camaradas e amigos. Ao fim de muitos anos, vocês continuam a surpreender-me. Num tempo de complexidades, de problemas, num tempo pós-eleitoral em relação às autarquias, num tempo em que os meios de comunicação social dominantes procuram criar a ideia de um partido dividido, um partido enfraquecido, um partido responsável pela situação, a vossa forma de estar, de participar. As imagens, possivelmente, não serão passadas em lado nenhum, porque as câmaras... As câmaras, por dificuldades técnicas, não chegam à galeria, não chegam ali à parte de trás. Admito perfeitamente. Mas o que importa, camaradas, é que nesse caminho até ao Porto em que desfolhamos as páginas dos jornais, como eles se enganam, os comunistas do Porto continuam e continuarão neste partido, na sua luta, nos seus ideais, na sua profunda convicção de que é possível avançar e crescer, que é possível uma outra sociedade no nosso país. Creio que há aqui um aspecto que eu quero tanto retratar-me. Essas filmagens, depois não são os profissionais que aqui estão que as cortam. É lá no estúdio. Camaradas e amigos, uma saudação a todos vós, e por vosso intermédio aos trabalhadores e ao povo do Porto e de toda esta região. Uma saudação também e o nosso reconhecimento a todos os nossos amigos do Partido Ecologista aos Verdes, da Intervenção Democrática, aos milhares de independentes e ativistas da CDU. Que lado a lado connosco estiveram no recente combate eleitoral para as autarquias locais e que em conjunto travámos construindo uma grande campanha de contacto com as populações. Este foi mais um combate entre os muitos que temos em mãos para servir os trabalhadores e o nosso povo. Um combate no decurso do qual tivemos que enfrentar um conjunto de fatores adversos, num quadro particularmente exigente. Um combate onde nos batemos com armas muito desiguais e que superamos graças ao enorme esforço, dedicação e empenhamento de milhares de ativistas e candidatos. E se neste combate não iludimos nem subestimamos as perdas, não podemos deixar de notar que os resultados obtidos pela CDU continuam a confirmar a nossa coligação com uma grande força da esquerda do poder local. A obtenção de cerca de 451 mil votos e de 9,1% do total nacional, a eleição de mais de 2 mil mandatos diretos e centenas de outros indiretos, não são apenas a expressão dessa dimensão nacional da votação da CDU, são a confirmação dessa grande força que a CDU é e continua a ser nas autarquias e no país. São mandatos
a solicitar o indispensável empenhamento e o contributo dos eleitos do PCP e da CDU, seja para prosseguir a concretização do distinto projeto da CDU, onde estamos a maioria, seja para intervir na construção de soluções e propostas em todas as circunstâncias, seja para dar voz aos interesses das populações, seja para garantir o rigor, a transparência no funcionamento das autarquias. De uma coisa podem todos estar certos: o apoio agora recolhido pela CDU nestas eleições será integralmente usado e posto ao serviço das populações. Sim, travamos esta batalha eleitoral num quadro difícil, enfrentando poderosas forças económicas e políticas que têm nas mãos poderosos centros com instrumentos de domínio ideológico, de influência política, onde se produz e germina o preconceito e se constrói e difunde, com base na mentira e na falsidade, estereótipo das forças como o PCP, que se opõem ao seu domínio. Mas não há campanha, por mais insidiosa que seja, que nos contenha na determinação e vontade de servir os trabalhadores, o povo e o país. Honramos assim os 100 anos de vida do nosso partido. Às vezes acertam o ponto de mira na ideia de que estamos cansados. Há cansaços bons que resultam da luta, mas nunca nos verão cansados demais para continuar a travar todos os combates que sejam necessários. Passadas as eleições, coloca-se agora com maior premência a necessidade da resposta aos problemas do país, da resposta aos problemas que resultam de décadas de política de direita, onde estão presentes importantes déficits estruturais, o agravamento da exploração das injustiças e das desigualdades na sociedade e no território, e aqueles que derivam da epidemia e do aproveitamento que dela fizeram e fazem os grandes interesses económicos. Problemas que precisam de uma resposta que o governo PS, submetido a tais interesses e às imposições da União Europeia, não dá, ao manter os eixos centrais da mesma política que, à vez, executou com PSD e CDS durante anos, comprometendo o desenvolvimento do país. Resposta a uma realidade marcada pelos baixos salários e reformas, por um desemprego estruturalmente elevado, operações de despedimento coletivo, precariedade, agravamento do custo de vida, energia, alimentos, habitação, destruição e definhamento do aparelho produtivo e desindustrialização, pelas fragilidades das micro, pequenas e médias empresas e cedências claras aos interesses dos grupos económicos, como acontece com a Galp, o Novo Banco, a EDP, os CTTs e a ANA Aeroportos. Sim, a situação do país impõe uma amplitude de respostas e de opções que correspondam à dimensão dos problemas em presença. Portugal precisa de outras opções, de um caminho alternativo capaz de resolver problemas acumulados e encetar uma trajetória de desenvolvimento económico e social, superando as questões que marcam a vida dos trabalhadores, do povo e do país. O debate do Orçamento do Estado para 2022, que aí está, tem de se inserir nessa resposta global, tão necessária quanto inadiável. O orçamento tem um valor próprio, mas tem de ser expressão dessas opções. No passado recente, com a decisiva intervenção do PCP, foi possível aliviar dificuldades com a concretização de medidas de reposição, defesa e conquista de direitos, e travar o rumo de desastre nacional
que o país vinha seguindo, ampliado pelos pactos da Troika que PSD e CDS, condenado, executaram sobre o falacioso pretexto de que o país vivia acima das suas possibilidades. Lembramos, era o tempo do ai aguenta, aguenta, popularizado pelo porta-voz dos banqueiros, onde em cada dia surgia sempre uma dolorosa medida contra as condições de vida dos trabalhadores, dos reformados, das mais diversas camadas populares, e que a luta e a iniciativa do PCP superaram. Não acompanhamos a tese daqueles que era preferível a tese de quanto pior, melhor. Do nosso ponto de vista, quanto pior, pior. De facto, nestes últimos anos, o PCP foi decisivo para repor, defender e conquistar direitos. Um período em que, mesmo com a conhecida submissão do PS a opções que determinaram a sua política, a correlação de forças possibilitava esses avanços. Avanços e conquistas de inegável valor, mas que não foram suficientes para inverter aspectos essenciais da política nacional e por resistência do PS para atacar o conjunto dos problemas estruturais do país. É esse o caminho que é preciso fazer. É essa a resposta que se impõe adotar. Em 2021, perante os impactos da epidemia, o PCP foi decisivo para assegurar uma resposta que fosse no sentido de proteger direitos, garantir o direito à saúde e os apoios sociais e a quem deles necessitava, sobretudo depois do orçamento suplementar de 2020 ter caminhado em sentido diferente. Com a epidemia, acumularam-se velhos e novos problemas, alguns antigos, de forma agravada, que acentuaram não só as fragilidades do país, como ampliaram as dificuldades de vida de milhões de trabalhadores e reformados. Surgiram com uma outra amplitude os problemas na generalidade das famílias, no acesso à habitação, do cuidar dos filhos. Acentuaram-se as debilidades e dificuldades dos serviços públicos, com particular evidência no SNS. A precariedade, a instabilidade dos setores inteiros, como é o caso da cultura, ficaram ainda mais expostos. Certas atividades económicas, onde preponderam os micro, pequenos e médios empresários, enfrentam agora acrescidas dificuldades para manter vivas a sua atividade. Os grupos económicos e financeiros e as multinacionais aproveitam-se da situação para delas tirar ganhos acrescidos, impor os seus projetos de maximização da exploração em roda livre, à margem dos interesses nacionais e dos trabalhadores, destruindo emprego, mas também das populações, com a sua política de preços, como é o caso da energia. Um país que ficou à mercê de tais interesses, a quem se entregou a empresas e setores estratégicos, e essencialmente à produção e ao desenvolvimento nacional, determinadas as políticas de transportes, de telecomunicações ou de crédito, entre outras, no nosso país. A resposta que foi preciso encontrar para fazer face às consequências da epidemia tornou também mais evidente a necessidade de enfrentar com clareza os problemas, indo à sua raiz e atacando as suas causas, e não apenas tomando aqui ou acolá esta ou aquela medida de sentido positivo, sem resolver os problemas de fundo. Não se pode adiar este caminho. Passada a epidemia, quando se anunciam meios financeiros avultados, é necessário responder à situação. O Orçamento de Estado para 2022 devia estar inserido nesse sentido geral de resposta aos problemas. Não só o Orçamento não se insere nele, como o Governo não dá sinais de querer assumir esse caminho. A proposta de Orçamento do Estado está longe de se constituir como parte importante, mas não única, desse rumo que o país precisa. É uma proposta de orçamento que se baseia numa perspectiva de política que não assume o aumento dos salários como uma emergência nacional, que em matéria de legislação laboral e direitos opta por não enfrentar o grande capital
e por desproteger os trabalhadores. É uma proposta que deixa centenas de milhares de pensionistas que mais descontarem sem verem o seu poder de compra recuperado, ou aqueles que trabalharam mais de 40 anos com cortes nas suas pensões. É uma proposta que não toma partido pela estabilidade do direito à habitação, ameaçando assim muitas famílias e muitas pequenas e médias empresas. Uma proposta que não deixa sinais de recuperação ou defesa sólida dos setores como os correios, a energia, os transportes ou as telecomunicações. Na proposta de orçamento não se encontra a resposta necessária e decisiva para reforçar os serviços públicos, a começar pelo SNS, em particular a aposta na valorização expressiva e inadiável das carreiras e dos salários dos seus profissionais, para garantir a sua fixação e incentivar a dedicação plena. Sem isso, não haverá mais consultas, mais exames, recuperação de cirurgias ou médicos e enfermeiros de família para todos. Em matéria fiscal, é uma proposta que não responde aos objetivos de um progressivo desagravamento dos rendimentos do trabalho mais baixos e intermédios, dos impostos indiretos e a não afronta seriamente com os grandes lucros e património, adiando a justiça fiscal e privando o Estado de milhares de milhões de euros. É uma proposta onde está ausente a resposta aos problemas da energia, dos seus custos, quer por via do IVA, quer por via do controle e regulação de preços. O direito a creches gratuitos para todas as crianças, incluindo as medidas de criação de uma rede pública, não é assumida como objetivo. O que se verifica nesta proposta de orçamento em vários domínios são respostas marginais, determinadas e condicionadas pelos dogmas do Tratado Orçamental e que o PS toma como seus, com os seus anacrónicos critérios em relação ao déficit e à dívida, longe da necessidade de um país como o nosso e que o Governo mantém neste orçamento, com ênfase para o déficit como condicionante maior à resposta de que o país precisa. É a submissão de tais critérios, transformados em dogma, mesmo quando estão suspensos, como no presente, que assenta a recorrente retórica da política das contas certas, que o PS teme em dar vida para justificar o adiamento de soluções de problemas do país, mas que nunca invocam quando se trata de dar cobertura aos desmandos e negócios ruinosos do grande capital e da banca, ou para cortar o passo às manobras de engenharia fiscal e de fuga ao fisco aos grandes senhores do dinheiro. Veja-se o que se passa com a transferência para os offshores. Não há dinheiro para salários, mas ele sai para paraísos fiscais aos milhares de milhões por ano. Em 2020, ano da epidemia, foram mais de 6.800 milhões de euros e com ele uma quantia significativa da receita fiscal. Para estes, as contas estão certas. Basta pensar, mesmo com simplicidade, esse dinheiro que voou para os offshores, aplicado na construção de uma rede pública de creches, seria suficiente para resolver este problema e esta justa reivindicação. Política dita de contas certas, que mais não é do que um disfarce para sustentar políticas orçamentais restritivas, falsamente fundamentadas no interesse geral, mas efetivamente destinadas a favorecer os negócios que o grande capital monta à mesa do orçamento do Estado. Nesta matéria, o que se passa na saúde é elucidativo, onde a fatia dos dinheiros reencaminhada para os privados, particularmente para as multinacionais da saúde, é cada vez maior, em prejuízo do SNS, porque não se investe aonde é preciso, nos meios humanos e técnicos próprios. Uma política que, paulatinamente, concretiza a velha aspiração das forças do capital,
que querem impor, mesmo quando choram lágrimas de hipocrisia pelo SNS, a política de quem quer saúde paga. Ou quem quer uma reforma faz um seguro. Uma política concebida para assegurar que, mesmo mudando governos, as políticas não mudem, servindo sempre os mesmos interesses. Não são os interesses gerais que impõem há mais de 10 anos o prático congelamento dos salários da administração pública, nem tampouco o minguado investimento público das últimas duas décadas neste país, com graves déficits estruturais e carente de infraestruturas. Sim, pretende-se garantir contas certas com a União Europeia dos monopólios e arrasta-se para as calendas gregas a resolução dos problemas do país. O povo e o país precisam de uma resposta à altura dos problemas e das necessidades que enfrenta, mobilizando todas as possibilidades que hoje existem. Na situação atual, considerando a resistência do governo, até este momento, em assumir compromissos em matérias importantes além do orçamento e também no conteúdo das propostas de orçamento que está apresentado, ela conta hoje com a nossa oposição, com o voto contra do PCP. Quem nos conhece sabe que nós não dizemos não porque não. Até à sua votação, na generalidade, ainda é tempo de encontrar soluções. É tempo ainda de verificar se o PS e o Governo recusam, em definitivo, os compromissos que permitam sinalizar o caminho da resposta que o país e a vida dos trabalhadores e do povo reclamam e as soluções que no orçamento e além dele devem ser concretizadas. A dimensão dos problemas do país e as soluções que lhe correspondem não se resolvem com dramatizações ou com o agigantar das dificuldades sobre o futuro com que se quer fazer crer. Repetimos e insistimos. O que são precisos são soluções e respostas, não invocações de crises políticas. Nós podíamos perguntar em que é que as respostas que os trabalhadores e o povo reclamam contribuem para essa alegada crise? Será que os aumentos dos salários e pensões são fatores de crise política? Garantir creches gratuitas para todas as crianças acrescenta crise ao país e à vida das famílias? Reforçar o SNS, investindo na valorização de carreiras, fixar os profissionais do SNS, condição indispensável ao aumento de consultas, exames, cirurgias, médica e enfermeira de família para todos, é contribuir para a crise? Assegurar que se tem direito à habitação a preços suportáveis e com contratos que assegurem estabilidade tem alguma coisa a ver com a crise política? Assegurar aumentos extraordinários de reformas para todos os pensionistas, particularmente para aqueles que tiveram uma longa carreira contributiva, é promover a crise? Pelo contrário, dar as respostas que são necessárias e possíveis ao que o país, os trabalhadores e o povo precisam é um elemento de estabilidade. Estabilidade na vida dos portugueses, das empresas, do país e, sobretudo, uma condição para a elevação das condições de vida e para o desenvolvimento nacional. Anuncia-se um crescimento da economia de 5,4%. Propagandeiam-se milhares de milhões de fundos comunitários. Não há razão para não responder ao que o país precisa. Se há crescimento, esse crescimento precisa de se traduzir em mais meios para responder aos problemas que estão à vista de todos. Não se pode invocar o crescimento em vão. A valorização dos salários de todos os trabalhadores, o aumento do salário mínimo para 850 euros, a recuperação do poder de compra das pensões e das reformas, são eles mesmos um estímulo ao crescimento económico. A defesa dos direitos dos trabalhadores face aos instrumentos de exploração que o grande patronato encontra
na legislação laboral, desde logo a caducidade da contratação coletiva, isso sim é um fator de instabilidade que é necessário denunciar. Dê-se estabilidade à vida das pessoas, em vez de ajeitar pré-anunciadas crises. O que os trabalhadores e o povo não perceberão é que, havendo meios e possibilidades para responder ao que se impõe, se recuse isso em nome do déficit e da proteção dos interesses do grande capital. O caminho para um efetivo crescimento e desenvolvimento económicos, inseparável da elevação das condições de vida dos trabalhadores e do povo, exige isso sim, medidas e opções políticas que no orçamento do Estado e para além dele criem condições para ser dotado de instrumentos de soberania que o garantam. O PCP não deixará de intervir para garantir soluções que integrem esse sentido diferente da consideração de respostas aos problemas nacionais, caminho indispensável para a vida do país. Falo-á com a sua independência de sempre, recusando todas as pressões, não alimentando nem se condicionando por falsas dramatizações, rejeitando leituras para lá daquelas que são as respostas que julga necessário para o país, determinado pelo seu compromisso com os trabalhadores e o povo. Tal como não deixará de lutar por outras opções que a situação nacional reclama. A recuperação do controle público de setores e empresas estratégicas, a diversificação da atividade económica, travando a desindustrialização e promovendo a substituição de importações por produção nacional, o combate à degradação ambiental com a promoção de transporte público, da produção local e nacional, a defesa da água pública, a promoção da soberania e eficiência energética. Sim, o PCP não deixará de lutar pela concretização de uma política patriótica e de esquerda e com ela dar resposta clara aos problemas estruturais que marcam a nossa vida coletiva. Camaradas e amigos, a situação que vivemos exige uma forte iniciativa política deste partido, necessária e insubstituível à defesa dos interesses dos trabalhadores e do povo, nomeadamente na afirmação da alternativa e do desenvolvimento da luta de massas, no lançamento de um novo mandato nas autarquias locais, concretizando o projeto autárquico assente no trabalho, honestidade e competência ao serviço das populações, e a concretização de um conjunto de linhas de trabalho a iniciar de imediato, onde se inclui o prosseguimento do roteiro da produção nacional, da defesa dos direitos dos trabalhadores e dos serviços públicos, em particular do SNS, da escola pública, a concretização do plano de comemorações do centenário do PCP e o lançamento das comemorações do centenário do nascimento de José Saramago. Somos um partido que os trabalhadores, o povo e o país precisam que seja mais forte, mais influente, o que exige concretizar as orientações do 21º Congresso, dando atenção, entre outros aspectos, ao reforço da organização e intervenção junto à classe operária de todos os trabalhadores, à campanha nacional de recrutamento O Futuro Tem Partido, bem como ao fortalecimento dos organismos de direção locais e ao trabalho de fundos. Temos um partido que está firme no seu ideal, um partido que afirma e reafirma a sua natureza e identidade comunista na concretização de uma política patriótica e de esquerda, por uma democracia avançada, por uma sociedade nova, liberta da exploração e opressão, o socialismo e o comunismo. Um partido que aqui, mais uma vez, reafirma o seu compromisso de sempre com os trabalhadores e o povo, a sua firme disposição de continuar a vencer dificuldades e obstáculos, lutando todos os dias, em todas as frentes, pela construção de um Portugal com futuro. Os trabalhadores, o povo e a nossa pátria precisam deste partido. Viva a JCP! Viva! Viva o Partido Comunista Português!